Tático cinza, tático cinza. Tô curioso pra saber. Tá saindo quanto em Sobradinho? Tá saindo 2,64. 2,64? Quantos metros quadrados? 84. Vamos lá conhecer. Não, eu tô com pressa. E a planta dele é muito boa, viu? Ele tem bastante espaço, viu? Não, beleza. Bem dividido. Não, belezinha então. 4, beleza, valeu. 2,64, caralho.